Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Deus, verdade e força, que o mundo governais, na aurora ao meio-dia, a terra iluminais. De nós se afaste a ira, discórdia e divisão, ao corpo da Pai bondoso, por Cristo Salvador, que vive com o Espírito, com vosso pelo fico pensando, ó Senhor, nos meus caminhos. Escolhi por vossa lei guia meus passos. Esta parte que escolhi por minha herança, observar vossas palavras, ó Senhor. De todo o coração eu vos suplico, piedade para mim que eu prometeste. Pensando, ó Senhor, nos meus caminhos, escolhi por vossa lei guiar meus passos. Eu me apresso sem perder um só instante em praticar todos os vossos mandamentos. Mesmo que os ímpios me amarrem com seus laços, nem assim hei de esquecer a vossa lei. Alta noite eu me levanto e vos dou graças pelas vossas decisões leais e justas. Sou amigo dos fiéis que vos respeitam e daqueles que observam vossas leis. Transborda em toda a terra o vosso amor. Ensinai-me, ó Senhor, vossa vontade. Glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém.
Fico pensando, ó Senhor, nos meus caminhos. Escolhi por vossa lei guia meus passos. O temor e o tremor me penetram. Dignai-vos me ouvir, respondei-me. Ó meu Deus, escutai minha prece. Fujais desta minha oração. Dignai-vos me ouvir, respondei-me. A angústia me faz delirar. Ao clamor do inimigo estremeço, e ao grito dos ímpios eu tremo. Sobre mim muitos males derramam, contra mim furiosos investem. Meu coração dentro em mim se angustia, e os terrores da morte me abatem. Tremor me penetram, o pavor me envolve e deprime. É por isso que eu digo na angústia: quem me dera ter asas de pomba e voar para achar um descanso. Fugiria então para longe e me iria esconder no deserto. Acharia depressa um refúgio contra o vento, a procela e o tufão. Ó Senhor, confundi as más línguas, dispersai-as, porque na cidade só se vê violência e discórdia. Dia e noite circundam seus muros, dentro dela maldades e crimes. A injustiça e a opressão moram nela, violência, imposturas e fraudes já não deixam suas ruas e praças. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Respondei-me.
Eu, porém, clamo a Deus em meu pranto, e o Senhor me haverá de salvar. Eu, porém,
clamo a Deus em meu pranto, e o Senhor me haverá de salvar. Meus pensamentos não são como os vossos pensamentos, e vossos caminhos não são como os meus caminhos, diz o Senhor. Estão meus caminhos tão acima dos vossos caminhos, e meus pensamentos acima dos vossos pensamentos, quanto está o céu acima da terra. Senhor Deus do universo, quem será igual a vós? Ó Senhor, sois poderoso, irradiais fidelidade. Deus onipotente e misericordioso, que nos dais novo alento no meio deste dia, olhai com bondade os trabalhos começados e, perdoando nossas faltas, fazei que eles atinjam os fins que vos agradam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.